A história de uma viagem feita por um homem que explora os demais e dois que são explorados. Observem bem o comportamento dessa gente. Considerem ele estranhável, ainda que não estranho. Inexplicável, ainda que corriqueiro. Incompreensível, ainda que a regra. Mesmo o menor dos gestos. Aparentemente simples. Observem ele com desconfiança. Investiguem se é necessário, especialmente aquilo que é costumeiro. Pedimos expressamente a vocês. Não considerem como natural aquilo que sempre acontece. Pois nada pode ser chamado de natural. Nesses tempos de confusão sanguinária. Desordem comandada. Arbítrio planejado. Humanidade desumanizada. Para que nada seja dado por imutável. Depressa! Cambada de lesmas! Daqui a 2 dias, precisamos chegar à estação de Han, pois temos que arrancar 1 dia de vantagem. Eu sou o negociante Cao Langman. Eu viajo a Urga para conduzir as negociações finais sobre uma concessão. Atrás de mim estão os meus concorrentes. Quem chegar primeiro, fecha o negócio. Graças à minha esperteza e à minha energia na superação de todas as dificuldades e à maneira implacável com que eu trato todo o meu pessoal, consegui fazer a viagem até agora na metade do tempo normal. Infelizmente, os meus concorrentes conseguiram no mesmo tempo. Vejam, já estão de novo no nosso calcanhar. Por que é que você não apressa esse carregador? Ora, foi para isso que eu contratei você, mas vocês querem é passear com o meu dinheiro. Tem noção de quanto me custou essa viagem? Não é o dinheiro de vocês, mas se você estiver me sabotando, eu vou denunciá-lo na agência de empregos em Urga. Trate de qualquer mais, capitão! Não foi o tom adequado na goela. Você nunca irá se tornar um capataz de verdade. Eu devia ter contratado um mais caro. Eles estão cada vez mais próximos
Bata nele! Eu não gosto de bater, mas agora só mesmo batendo. Se eu não chego primeiro, eu estou arruinado. Você pegou seu irmão de carregador, vá, confesse. É um parente seu, por isso você não bate nele. Eu conheço a sua laia. Rudeza é o que não lhe falta. Bata nele, ou estará demitido. Vai ter que entrar na justiça para receber o seu dinheiro. Deus do céu! Eles estão nos alcançando! Pode me bater! Pode me bater! Mas não com toda a força! Mas não com toda a força! Se tenho que chegar à estação de Ram, não posso gastar toda a minha energia agora! Não posso gastar toda a minha energia agora! Alô! Ei, amigos! Esse é o caminho para Urga! Espere por nós! Diabos, carregue! Avante! 3 dias tocando meu pessoal, 2 dias com impropérios, no terceiro com promessas. Em Urga, vamos ver como fica. Os concorrentes, sempre no meu calcanhar, mas varei a segunda noite marchando e finalmente estou fora de vista. E alcancei a estação de Ram no terceiro dia, 1 dia antes de qualquer um. Eu não dormi, eu não dormi. Isso me deu vantagem certa. Eu fustiguei, isso me fez ir adiante. Ficar pra trás o fraco, o forte atinge a meta. Fica pra trás o fraco. Bama, bama, bama. Bama, bama, bama. Boluva, nindulumara. Nia, chaninkam. Sutunindu. Boluve. Aqui é a estação de Ram. Graças a Deus cheguei a ela 1 dia antes dos outros. O meu pessoal está exausto. Além disso, estão com raiva de mim. Eles não têm gosto por recordes. Não são lutadores. São uma ralé baixa, presa ao chão. Mas é claro que eles não ousam dizer nada, porque graças a Deus ainda há polícia para manter a ordem. As estradas são uma porcaria, mas eu cuido em levar adiante aquilo que me propus a fazer. Como são as estradas? A partir de agora, aqui
da estação de Han. O que vem a seguir? Agora, Senhor, vem o inóspito do deserto, do Jair. E pode-se conseguir uma escolta policial? Não, Senhor. Essa é a última patrulha que o Senhor vai ver. Nossa última conversa com os policiais. Na estrada, em frente da estação de Han, o negociante parece uma outra pessoa. O tom em que fala conosco mudou completamente. É gentil. Não tem nada a ver com o ritmo da viagem, pois também nessa estação, a última, antes do deserto de Jahir, nenhum dia de descanso foi programado. Eu não sei como vou conseguir levar o carregador nesse estado de exaustão até Urga. De todo modo, me inquieta muito esse comportamento gentil do negociante. Receio que esteja tramando algo conosco. Fica andando em círculos, mergulhado em seus pensamentos, mais ideias, mais maldades. O que for que esteja tramando, eu e o carregador vamos ter que aguentar, pois senão ele não vai pagar nosso salário ou escorraça a gente no meio do deserto. Pegue o fumo. Aqui, papel de seda. Por uma tragada vocês atravessam até o fogo. Nem sei o que vocês fariam por uma fumaça dessa na goela. Graças a Deus, temos o bastante conosco. Dá pra ir 3 vezes até Urga. Nosso fumo! Vamos nos sentar, meu amigo, porque é que não se senta? Uma viagem como essa aproxima as pessoas. Mas se não quiser, é claro que você pode ficar de pé. Vocês têm seus hábitos. Eu não costumo me sentar com você. Você não se senta com o carregador. São diferenças com as quais o mundo foi construído. Mas nós podemos fumar juntos. Não? Isso me agrada em você. É uma espécie de dignidade. Então arrume todas as coisas e não se esqueça da água. Dizem por aí que há poucas cacimbas no deserto. A propósito, meu amigo, eu gostaria de alertá-lo. Você reparou em como o carregador olhava para você enquanto você dava duro nele? Ele tinha algo no olhar que não indicava nada de bom. E você vai ter que conduzi-lo de uma forma diferente nos próximos dias. É provável que nós tenhamos que apertar ainda mais o passo. E esse cara é preguiçoso. Na região em que vamos entrar, não há viva alma. Lá
Talvez ele mostre a sua verdadeira face. Sim, você é um homem melhor. Você ganha mais. Você não precisa carregar nada. Isso é razão suficiente para ele odiar você. É melhor você se afastar dele. Gente esquisita. O negociante sempre diz que será um serviço à humanidade quando o petróleo for tirado do solo. Quando o petróleo for tirado do solo, haverá aqui ferrovias e a prosperidade vai se espalhar. O negociante sempre diz que haverá aqui ferrovias. Mas aí, do que é que eu vou viver? Mas aí, do que é que eu Mas vou aí, viver? Mas aí, do que é que eu vou viver? Fique tranquilo. Tão cedo não haverá ferrovia. Fique tranquilo. Tão cedo não haverá ferrovia. Ouvi dizer que o petróleo, quando for descoberto, será escondido. Quem entope o buraco do qual sai petróleo, recebe propina. Por isso o negociante está tão apressado. Ele não deseja petróleo. Deseja propina. Não entendo isso. Não entendo isso. Não entendo isso. Ninguém entende. O caminho pelo deserto vai ser ainda pior. Espero que meus pés aguentem. Com certeza. Tem bandidos por aqui? Hoje, no primeiro dia de viagem, é que vamos ter que prestar atenção. Nos sacadores da estação, junta-se todo tipo de gentalha. E depois? Quando o Kiyomir fica para trás, é só uma questão de marchar ao longo das cacimbas. Você conhece o caminho? Sim. O Rio Mir é difícil de atravessar. O Rio Mir é difícil de atravessar? Nessa época do ano, normalmente não. Mas quando está na cheia, a correnteza é muito forte e pode ser fatal. Ele realmente conversa com o carregador. Com ele pode se sentar. Com ele fuma. E aí? É necessário, às vezes, esperar até 8 dias, até que se possa atravessá-lo sem perigo. Mas vejam só! Ele ainda aconselha o outro a dar um tempo e cuidar da sua vida valiosa. Esse cara é um perigo. Ainda vai tomar o partido dele. Não é de modo algum o homem para se impor aqui. Isso se não for capaz de coisa ainda pior. Afinal de contas, a partir de agora, são 2 contra 1. Ou pelo menos ele se mostra claramente temeroso de conduzir com firmeza quem está sob o seu comando agora que nós vamos entrar numa região inóspita. Eu preciso me livrar dele de qualquer jeito. Eu lhe incumbi de conferir se as bagagens foram corretamente embaladas. Vamos ver se você cumpriu a minha ordem. É isso aqui? O que você chama embalar? Se as cordas arrebentarem, nós teremos 1 dia de descanso. Mas é justamente isso que você deseja, não é? Descanso! Eu não quero descanso. E as cordas não vão arrebentar se não forem puxadas com violência. É o quê? Você ainda me contradiz? A corda arrebentou ou não? Ouse dizer na minha cara que a corda não arrebentou. Não dá mesmo para confiar em você. Cometi um erro ao tratá-lo com dignidade. Vocês não suportam isso? De que me serve um capataz que não consegue impor respeito ao seu pessoal? Você parece ser mais inclinado a carregador do que a capataz. Eu tenho razões para crer, inclusive, que você incita o pessoal. Que razões? Ah, você gostaria de saber. Pois saiba, então, que está demitido. Mas o senhor que não pode me demitir na metade do caminho. Você deveria alegrar-se
por eu não denunciá-lo na agência de empregos em Urga. Aqui está o seu pagamento. Até aqui, para ser mais preciso, você é testemunha de que eu fiz o devido pagamento. Agora eu já posso lhe dizer, é melhor que você não dê mais as caras em Urga. Você nunca vai dar em nada. Vou partir imediatamente. Se alguma coisa acontecer comigo, você é testemunha de que eu parti sozinho, na companhia daquele homem ali. Ele não entende. Não haverá ninguém que possa dizer para onde eu fui. E o pior é que esses caras sabem que não haverá ninguém. Cometi um erro ao me sentar com você. Tome cuidado. Esse homem é mau. Fique com esse cantil de reserva, escondido. Se vocês se perderem, como você vai achar o caminho? Ele vai querer pegar o seu. Vou lhe explicar o caminho. Melhor não. Ele não deve ouvir você falando comigo. Se ele me escorraçar, eu estou perdido. A mim ele não tem que pagar nada. Eu não pertenço a nenhum sindicato. Tenho que aturar tudo. E quanto à minha parte do seu salário? Como combinado, você fica com uma parte do meu salário. Dê essa carta às pessoas que chegarem aqui amanhã a caminho de Urga. Eu seguirei em frente com o meu carregador. Mas ele não é um capataz. Não é um Führer. Agora ele entende. Antes ele não queria entender. Sabe como é isso? Ele não serve de testemunha nesses assuntos. Explique ao meu carregador o caminho para Urga. Já estou vendo que vai ter luta. O homem doente morre, o homem forte luta, porque o solo deve dar o seu petróleo, porque o culi deve levar a minha bagagem. Para tirar petróleo é preciso lutar. Vale o dito, o homem doente morre, o homem forte luta. E aí, já sabe o caminho? Sim, senhor. Então vamos. Acho que meu colega não aprendeu realmente. Aprendeu rápido demais. Thank you.
ocupado esse cule numa região onde há bandidos, onde a gentalha toda se aglomera em volta da estação. E ele canta. Aquele capataz nunca me agradou. Às vezes era rude, às vezes puxa-saco. Não era um homem de caráter. Sim, senhor! Você canta e está tão feliz, meu amigo. Você não tem medo dos bandidos? Você deve pensar que aquilo que lhe podem tomar não lhe pertence. Mas o que você tem a perder são os meus pertences. Não me agrada nada. Não temos motivo algum para cantar. Daqui até Urga dá para escutar você. É assim que se atrai a gentalha. Amanhã você pode cantar à vontade. Sim, senhor. Ele não iria reagir por um instante se levassem embora suas coisas. O que haveria de fazer? Seria seu dever olhar pelas minhas coisas como se fossem as suas, se estivessem a perigo. Mas isso ele nunca faria. Raça ruim. E também não fala nada. Esses são os piores. Eu não consigo ver o que se passa em sua cabeça. O que pretende? Não temos motivo algum para rir e ele está rindo. Do que está rindo? Porque deixa eu ir na frente. Ora, ele sabe o caminho. Para onde é que ele está me levando? O que é que você está fazendo aí? Apagando os rastros, senhor! Por que é que você está fazendo isso? Por causa dos bandidos, ah, senhor! Ah, sim, claro! Por causa dos bandidos! Mas é preciso ver para onde você está me levando. Para onde mesmo você está me levando? Vá na frente! Os rastros na areia ficam realmente muito fáceis de se enxergar. De fato, seria muito bom apagar todos os rastros. Ele não é difícil de atravessar, mas quando está na cheia, a correnteza é muito forte e pode ser fatal. Ele está na cheia. Precisamos atravessá-lo. É necessário, às vezes, esperar até 8 dias para que possamos atravessá-lo sem perigo. Agora pode ser fatal. É isso que nós vamos ver. Não podemos perder um dia sequer. Então, precisamos procurar por um vão ou uma barca. Isso vai demorar demais. Mas eu não sei nadar direito. Não é tão fundo assim. Está muito fundo. Quando você estiver dentro da água, você nada, pois aí você terá que nadar. Veja, você não consegue enxergar adiante como eu. Por que é que precisamos ir para a Urga? Você não entende, seu imbecil.
que será um serviço à humanidade quando o petróleo for tirado do solo. Quando o petróleo for tirado do solo, haverá aqui ferrovias e a prosperidade vai se espalhar. Haverá comida, roupas e sabe Deus o que mais. E quem fará isso tudo? Nós! Depende da nossa viagem. Imagine só, os olhos do país inteiro estarão voltados para você. Sim, para você, um pequeno homem. E você hesita em cumprir o seu dever. Mas eu não sei nadar direito. Eu também estou arriscando a minha vida. Eu não entendo você, movido por razões baixas e gananciosas. Você não tem qualquer interesse em chegar à Urga o mais rápido possível, mas sim em chegar à Urga o mais tarde possível, pois você é pago por dia de trabalho. A viagem, portanto, não lhe interessa nem um pouco, somente o seu salário. O que eu devo fazer? Aqui está o rio. Atravessá-lo a nado é perigoso. Em sua margem estão dois homens. Um atravessa o nado, outro hesita. Um é corajoso, o outro é covarde. Para lá do rio, um deles tem negócio. Do perigo, um sai respirando, com alívio na margem. Exausto de carregar, descansado, talvez eu consiga chegar à outra margem. Eu sei de um jeito muito melhor. Eu vou apontar uma arma para as suas costas. Quero apostar como você chega na outra margem. O dinheiro me faz temer os bandidos e esquecer o rio. Assim, o homem supera o deserto e o rio caudaloso. E supera a si mesmo, o homem, e conquista o petróleo que é preciso.
Mas eu lhe disse que hoje você não precisava montar a tenda, porque na travessia do rio você quebrou um braço. Se eu não tivesse puxado você da água, você teria se afogado. Ainda que eu não tenha culpa no seu acidente, o tronco da árvore poderia ter igualmente me acertado. Esse infortúnio ocorreu com você numa viagem comigo. Eu estou com um pouco dinheiro vivo aqui agora, mas o meu banco está em Urga. Sim, senhor. Lá eu darei dinheiro para você. Sim, senhor. Respostas secas. A cada olhar, ele me faz perceber que eu o prejudiquei. Esses cules são uma corja traiçoeira. Você pode ir se deitar. De certo, dá menos importância ao seu infortúnio do que eu. Essa gentalha não se preocupa muito se está inteira ou danificada. Isso aí só consegue subir até a borda de uma tigela. Castigados pela natureza, eles não cuidam mais de si mesmos. Como alguém que jogou fora algo em que malogrou. Eles mesmos se jogam fora o malogrado. Somente luta aquilo que logra. O homem doente morre, e o homem forte luta, e é bom que seja assim. O forte é amparado, o fraco ninguém ajuda, e é bom que seja assim. Deixe cair o que está caindo, e ainda lhe dê um chute, pois é bom que seja assim, é bom que seja assim. Senta-se para comer, quem conquista a vitória, e é bom que seja assim. E depois da batalha, o cozinheiro não conta os mortos, e é bom que ele faça assim. E o Deus das coisas como elas são, criou o Senhor e o serviçal, e foi bom que foi assim. Foi bom que foi assim. E quem está bem é bom, e quem está mal é mal. E é bom que seja assim, é bom que seja assim. Ele estava escutando. Pare! O que você quer aqui? Senhor, a tenda está pronta. Não fique se esgueirando por aí de noite. Isso me incomoda. Eu quero ouvir os passos quando um homem vem, e desejo olhar um homem nos olhos quando falo com ele. Você pode ir se deitar, não se preocupe tanto comigo. Pare, você! Entre você na tenda. Eu estou sentado aqui porque estou habituado ao ar fresco. Eu gostaria de saber o quanto ele escutou da minha canção. O que é que ele está fazendo agora lá dentro? Continua mexendo nas coisas. Tomara que ele não perceba nada. É muito difícil para mim cortar o capim com um braço só. Um imbecil que nunca se previne. Confiança é burrice. O homem, por causa de mim, sofreu lesões
provavelmente para o resto da sua vida. É mais do que justo que ele queira me dar o troco. Mas o homem forte dormindo não é mais forte do que o homem fraco dormindo. Os homens não deveriam precisar dormir. E, no entanto, seria melhor que eu estivesse dentro daquela tenda. Aqui, ao ar livre, doenças são uma ameaça. Mas qual doença poderia ser tão perigosa quanto um homem? Por um pouco de dinheiro, ele caminha ao lado de mim, que tenho muito dinheiro. Mas a estrada é igualmente árdua para nós dois. Quando ele ficou cansado, ele apanhou. Quando o capataz se sentou com ele, o capataz foi demitido. Quando ele, talvez mesmo por causa dos bandidos, apagou aqueles rastros na areia, ele foi tratado com desconfiança. Quando na margem do rio ele mostrou medo, ele teve que ver a minha arma. Como é que eu posso me deitar na mesma tenda com esse homem? Ele não consegue me enganar que simplesmente atura tudo isso. Eu gostaria de saber o que é que ele está tramando agora lá dentro. Eu seria um idiota se eu entrasse nessa tenda. Na estação de Han explicou pra você o caminho. Sim, senhor. Quando eu lhe perguntei se você havia entendido, você disse que sim. Sim, senhor. E você não entendeu o caminho. Não, senhor. Por que você parou? Senhor, a estrada terminou. E? Senhor, se for me bater, não me bata no braço machucado. Eu não sei o caminho daqui pra frente. Mas o homem na estação de Han explicou pra você o caminho. Sim, senhor. Quando lhe perguntei se você tinha entendido, você me disse que sim. Sim, senhor. E você não entendeu o caminho. Não, senhor. E por que você disse que sim? Tive medo de ser escorraçado. Sei apenas que deve ser ao longo das cacimbas. Então caminhe ao longo das cacimbas. Mas não sei onde estão as cacimbas. Ande em frente e não tente se passar por imbecil. Eu sei que você já passou antes por esse caminho. E por que você disse que sim? Tive medo de ser escorraçado. Sei apenas que deve ser ao longo das cacimbas. Então caminhe ao longo das cacimbas. Mas eu não sei onde ficam as cacimbas. Ande em frente e não tente se passar por imbecil. Eu sei que você já passou antes por esse caminho. Mas não seria melhor a gente esperar pelos que vêm atrás? Não! Pra onde você está indo? Isso vai pro norte! O leste fica pra lá! Pare! O que é que você está pensando? Por que é que você não olha nos meus olhos? Pensei que ali fosse o leste! Pensei que ali fosse o leste! Espera, pirralho! Eu vou lhe mostrar como é que você deve me conduzir! Você sabe agora onde fica o leste? No braço, não. Onde fica o leste? Ali. Onde estão as cacimbas? Ali. Ali. Ali? Mas você foi por ali. Não, não, sim, senhor. Então você não foi por ali? Você foi por ali? Sim, senhor. Onde estão as cacimbas? Ali. Ali. Você não disse há pouco que sabia onde estão as cacimbas? Você sabe? Não. Sim. Você sabe? Sim. Você sabe? Não.
Nós já passamos antes por aqui. Veja os rastros ali. Quando passamos por aqui, não devíamos estar muito afastados do caminho. Monte a tenda! Vazios. Não há uma gota no meu. Ele não deve perceber que eu ainda tenho alguma coisa para beber. Senão, se ele tiver uma fagulha de raciocínio no seu crânio, ele vai me trucidar. Se ele se aproximar de mim, eu atiro. Se ao menos a gente conseguisse chegar na cacimba anterior. Parece que deram um nó na minha garganta. Por quanto tempo um homem pode suportar a sede? Preciso entregar a ele o cantil. Preciso que o capataz me deu na estação. O cantil que o capataz me deu na estação. Se não, quando nos acharem e eu ainda estiver vivo e ele quase sufocado de tanta sede. Sede? Vão mover um processo contra mim. Um processo contra mim. Solte essa pedra!
senhora é a mulher do morto. Eu sou o capataz que contratou o seu marido. Ouvi dizer que nesse processo você pede a punição do negociante e uma indenização. Eu vim assim que pude, pois eu tenho a prova de que seu marido foi morto sem culpa. Ela está aqui, na minha maleta. Ouvi que você tem uma prova na sua maleta, mas eu vou te dar um conselho. Deixe a prova dentro da maleta. Mas a mulher que tu cule vai sair disso sem nada. Mas você quer entrar para aquela lista? Vou pensar no seu conselho. Declaro aqui aberta a sessão. A mulher do morto tem a palavra. Meu marido carregou as bagagens desse senhor através do deserto de Jarri. Um pouco antes do final da viagem, esse senhor o matou com um tiro. Ainda que meu marido não vá voltar à vida por meio disso, eu peço que seu assassino seja punido. Além disso, a senhora pede uma indenização. Sim, porque meu filhinho e eu perdemos aquele que nos dava o sustento. Não lhe faço qualquer censura. A reivindicação material não lhe prejudica em nada. Atrás da expedição do negociante Carl Langman, vinha uma outra, a qual o capataz demitido da primeira expedição veio se juntar. A pouco mais de 1 quilômetro de distância da rota, avistou-se a expedição malograda. O que os senhores viram quando chegaram mais perto? O que os senhores viram quando chegaram mais próximo? O negociante não tinha mais do que um pouquinho d'água no seu cantil. Seu carregador jazia morto na areia, com um tiro. O senhor deu um tiro no homem? Sim, ele me atacou repentinamente. Como ele atacou o senhor? Ele queria me trucidar pelas costas com uma pedra. O senhor tem uma explicação para o motivo desse ataque? Não! O senhor forçou muito o seu pessoal? Não! O capataz demitido, que participou da primeira parte da viagem, está presente? Eu! Pronuncie-se a respeito. Pelo que eu saiba, tratava-se para um negociante de chegar o mais rápido possível à Urca, por causa de uma concessão. O senhor tinha a impressão de que a expedição que marchava à dianteira marchava numa rapidez incomum? Não. Incomum, não. Ele tinha um dia de vantagem e estavam mantendo isso. Mas para isso, o senhor deve ter forçado. Eu não o forcei de forma alguma. Isso era coisa do capataz. O acusado não lhe sugeriu expressamente que forçasse bastante o carregador? Não o forcei mais do que o de costume. Até menos. Por que o senhor foi demitido? Porque, na opinião do negociante, eu era gentil demais
no trato com um carregador. E não deveria ser? O senhor tinha a impressão que não deveria, que o Cule, que não deveria ser tratado com gentileza? Era uma pessoa insubordinada? Não! Ele aguentava tudo, pois, como ele mesmo me disse, tinha medo de perder o seu trabalho. Ele não estava em nenhum sindicato. Ele tinha, então, que aguentar muita coisa. Responda. E não fique o senhor remoendo tanto para responder a verdade. Aparece de qualquer jeito. Eu só fiquei até a estação de Ram. Certo, capataz. Aconteceu algo depois que pudesse explicar o ataque do Cule? Aconteceu algo depois que pudesse explicar o ataque do Cule? Não, da minha parte, nada. Preste atenção. O senhor não deveria bancar o Santinho. Desse jeito, o senhor não vai chegar a lugar algum. Se o senhor tratava o seu Cule com luvas de pelica, como o senhor explica o ódio que o Cule tinha do senhor? Mas somente tornando o ódio verossímil é que o senhor vai poder tornar verossímil também que agiu em legítima defesa. Use a cabeça. Eu tenho algo a confessar. Eu bati nele uma vez. Ora, e o senhor acredita que foi dessa única vez que surgiu no Cule tamanho ódio? Não! Mas eu apontei uma arma para as costas dele quando ele não quis atravessar o rio. E na travessia do rio, ele quebrou um braço. Também nisso, eu tive culpa. Na opinião do Cule. Naturalmente. Naturalmente. Na verdade, fui eu que tirei ele da água. Pois então, depois da demissão do capataz, o senhor deu motivos para que ele o odiasse. E antes? Ora, admita que o homem odiava o negociante. Quando refletimos a respeito, é até mesmo óbvio. É compreensível que um homem que é mal remunerado, forçado com violência a enfrentar perigos e que, para benefício de um outro, até prejudica a própria saúde, arriscando a vida por quase nada. Esse homem odeia o outro. Ele não tinha ódio do outro. Vamos interrogar agora o gerente do hotel da estação de Ram para saber se ele pode relatar algo que nos permita ter uma ideia da relação do negociante com o seu pessoal. Como o negociante tratava o seu pessoal? Bem, devo mandar essas pessoas saírem do recinto? O senhor teme pelo seu negócio, se falar a verdade? Não, isso não será necessário nesse caso. Como o senhor desejar. Ele, inclusive, deu fumo para o capataz e pagou, sem criar dificuldades, todo o seu salário. E o Cule? O Cule também foi tratado bem. Sua estação é a última estação da polícia nessa rota? Sim, depois começa o inóspito deserto do Jarri. No caso da gentileza do negociante, tratava-se mais de uma gentileza
movida pelas circunstâncias, provavelmente também por um curto período de tempo. Uma gentileza tática, por assim dizer. Também na guerra, nossos oficiais se aproximavam da tropa com um tratamento mais humano, quanto mais próximo do fronte chegavam. Esse tipo de gentileza, obviamente, não diz nada. Ele, por exemplo, cantava enquanto marchava. A partir do instante em que eu o ameacei para ele atravessar o rio, nunca mais ouvi ele cantar. Ele estava, portanto, cheio de rancor. Isso é compreensível. Devo aqui novamente recorrer à guerra. Também lá, podia-se compreender as pessoas simples quando diziam aos nossos oficiais: sim, vocês fazem a guerra de vocês, mas nós fazemos a de vocês. Assim, o cule também poderia dizer ao negociante: você faz o seu negócio, mas o seu sou eu que faço. Preciso ainda fazer uma confissão. Quando nós nos perdemos do caminho, eu partilhei com ele um cantil. Mas o segundo cantil, eu queria beber ele sozinho. Ele, por acaso, viu o senhor bebendo água? Foi o que supus quando ele veio em minha direção com uma pedra na mão. Eu sabia que ele me odiava. Quando nós entramos na região inóspita, eu fiquei dia e noite de orelha em pé. Eu deveria ter imaginado que na primeira oportunidade ele cairia sobre mim. Se eu não tivesse matado ele, ele teria me matado. Eu gostaria de dizer algo. Ele nunca teria atacado o negociante. Ele nunca atacou ninguém. Fique tranquila. Eu tenho a prova da inocência dele na minha maleta. Foi encontrada a pedra com a qual o Cule ameaçou o senhor. O homem tirou a pedra da mão do morto. É essa a pedra? O senhor a reconhece? Sim, era essa a pedra! Então veja o que estava dentro da pedra! Era um cantil e não uma pedra! Ele estava oferecendo água ao senhor! Agora está parecendo que ele não desejava de modo algum trucidar o senhor. Viu? Eu pude provar. Ele era inocente. Excepcionalmente, eu pude provar. Pois quando ele estava saindo da estação de Han, eu lhe dei o meu cantil. O gerente de hotel é testemunha. Esse é o meu cantil. Imbecil! Agora, ele também está perdido. Isso não pode ser verdade. Ele teria dado de beber ao senhor. Devia ser uma pedra! Não, não era uma pedra, o senhor está vendo, é um cantil. Eu não podia supor que era um cantil. O homem não tinha motivo algum para me dar de beber. Eu não era seu amigo. Mas ele lhe deu de beber. Mas por que é que ele deu de beber a ele? Por quê? Provavelmente porque achava que o negociante estava com sede. Provavelmente por um gesto de humanidade. Talvez mesmo por burrice, pois eu acredito que ele não tinha nada contra o negociante. Então ele devia ser muito burro mesmo. O homem sofreu um acidente por minha causa. Possivelmente pelo resto da sua vida. O braço! Seria mais do que justo ele querer me dar o troco. Mais do que justo! Por um pouco de dinheiro,
O homem caminhou ao lado de mim, que tenho muito dinheiro, mas a estrada foi igualmente árdua para nós dois. Isso ele sabe, então. Quando ele ficou cansado, ele apanhou. Isso não é o correto. Supor que o Cule não iria me trucidar na primeira oportunidade seria supor que ele era irracional. Sim. O senhor quer dizer que supôs, então, que o Cule devia ter algo contra o senhor. Então, o senhor teria matado um homem provavelmente inofensivo, porque não poderia saber que ele era inofensivo. Isso se passa, às vezes, com a nossa polícia. Eles atiram contra uma multidão, manifestantes, pessoas totalmente pacíficas, apenas porque não podem imaginar que essas pessoas não os teriam tirado simplesmente de cima dos cavalos e os linchado. Todos esses policiais, na verdade, atiram por medo. E o fato de terem medo é uma prova de que são racionais. O senhor quer dizer que não tinha como saber que o Cule formava uma exceção. É preciso se ater à regra, não à exceção. Sim, é isso. Que motivos esse Cule teria de dar de beber ao seu algoz? Racional? Nenhum. A regra é olho por olho. O tolo espera uma exceção que o inimigo lhe dê de beber. Não espera o homem de razão. A regra. Espera uma exceção. No sistema que vocês implantaram, agir humanamente é uma exceção. Quem, portanto, se mostrar humano vai responder por todos os danos. Temam por quem parece ser gentil. Detenham aquele que quer socorrer alguém. Alguém passando sede ao seu redor, feche os olhos num piscar, tampe os ouvidos se alguém geme ao seu redor. Quem se esquece de si mesmo, dá de beber a um homem, e quem bebe é um lobo. O tribunal ainda tem uma pergunta para lhe fazer. O senhor não obteve alguma vantagem com a morte do Cule? Pelo contrário, eu precisava dele para o negócio que eu pretendia realizar. Ele carregava os mapas e as tabelas de mensuração de que eu necessitava. Sozinho, eu não estava em condição de carregar as minhas coisas. Então, o senhor não fez o seu negócio em Urga? Claro que não. Eu cheguei tarde demais. Estou arruinado. Vou proferir a sentença. O tribunal considera como provado que o Cule
não se aproximou de seu patrão com uma pedra, mas com um cantil. Mas mesmo partindo desse pressuposto, é mais provável que o Cule quisesse matar o patrão com o cantil do que lhe dar de beber. O carregador pertencia a uma classe social que tinha motivos, de fato, para se sentir prejudicada. Para tais pessoas, como o carregador, não passava de puro raciocínio se proteger de uma trapaça na distribuição da água. Sim, deve ter parecido até mesmo justo para essas pessoas, do seu ponto de vista tão limitado, unilateral e aferrado apenas à realidade, se vingar do seu algoz. No dia do acerto de contas, eles teriam apenas o que ganhar. O negociante não pertencia à classe social a qual o carregador pertencia. Ele precisava se precaver do pior. O negociante não podia acreditar num ato de camaradagem do carregador confessadamente torturado. A razão lhe disse que ele estava extremamente ameaçado. O estado inóspito da região deve tê-lo enchido de preocupações. A ausência de polícia e do judiciário possibilitava ao seu empregado extorquir a sua cota de água potável e o encorajava. O réu, portanto, agiu em legítima defesa. Independentemente de ter se sentido ameaçado ou apenas de ter sido ameaçado, dadas as circunstâncias, ele devia se sentir ameaçado. O réu, portanto, está absolvido da acusação. E a ação da mulher do morto é julgada improcedente.
confiável. Vocês ouviram. Vocês viram. Vocês viram o usual, o que sempre acontece. Nós pedimos a vocês, no entanto, não considerem como natural. Pois nada pode ser chamado de natural, para que nada seja dado por imutável. Sutura, fazes o sutura.